Clínica Dentária Itinga, porque aqui em Araquari tem a Clínica Dentária Itinga para oferecer para você e para toda a sua família o melhor tratamento dentário. São 6 médicos dentistas especialistas nas mais diversas áreas de atuação. Bom dia, doutor Alexandre. Bom dia, Fábio. Exatamente. Atualmente somos em 6 dentistas, cada um com sua especialidade. Temos dentista especialista em canal, em prótese, em aparelho, em estética, então abrangemos todas as áreas da odontologia. E desde que assumimos a clínica em fevereiro de 2018, estamos trabalhando para proporcionar um melhor atendimento aos nossos pacientes. Então, possuímos funcionários hoje bem treinados e capacitados, possuímos nossos ambientes todos climatizados, além de agora montamos nosso laboratório próprio de prótese. Inclusive aqui, doutor, é uma estrutura maravilhosa. Ah, muito obrigado. A gente vem melhorando cada dia mais para conseguir fazer um atendimento de forma mais rápida e com melhor qualidade. Desde uma simples dor de dente até um tratamento mais completo, o endereço é aqui, Clínica Dentária Itinga. Com certeza. E o nosso telefone é 479-9615-9363. Quer o melhor atendimento, o melhor tratamento dentário? Então vem para a Clínica Dentária Itinga, porque aqui tem profissionais e especialistas nas mais diversas áreas para oferecer para você o melhor tratamento dentário. Vem para cá!